Início de ano e muitas pessoas aproveitam para fazer um check-up e saber se está tudo bem com a sua saúde. E para as mulheres, a mamografia é essencial. Este exame é usado para a detecção precoce do câncer de mama. Por isso, conversamos com a doutora em radiologia, Cristina Stefanon, para saber um pouco mais sobre a importância desse exame. No nosso Momento Med de hoje, vou conversar com a doutora Cristina Stefanon, que tem doutorado em radiologia e realiza mamografia. Doutora Cristina, qual a importância do diagnóstico precoce? Muito, muito importante. A incidência do câncer de mama na mulher é o mais frequente, exceto pele, porque a pele é o câncer mais frequente. O mama é o segundo mais frequente. E a gente está observando já há vários anos que a incidência do câncer de mama está aumentando em todas as faixas etárias, inclusive mulheres mais jovens. Hoje em dia a incidência do câncer é muito maior. É devido à alimentação? Também, mas são vários fatores. Muita coisa mudou nesses últimos anos, né? Por exemplo, a mulher, ela já jovem, já usa anticoncepcional já com 15 anos, muito frequente. Ela está engravidando menos, mais tarde. Depois, com muita frequência, após 30 anos, está amamentando menos. O estilo de vida, sobrecarregada, com muitas funções, então entra o estresse também. Alimentação, se alimentando mal, a obesidade aumentando, né? As mulheres estão mais gordinhas. Então, tudo isso a gente junta e é responsável pelo aumento na incidência. Por que as mulheres têm tanto medo de fazer mamografia? Então, Gisela, é bem bacana essa pergunta, porque na verdade o medo não é o medo da dor, da compressão, né? Porque a gente aperta a mama para fazer a mamografia. O medo é o medo da doença. Então a gente vai fazer um exame para saber se a gente tem câncer. E todo mundo tem medo de ter câncer. Então a maior dor é essa, é o medo da doença. E a pessoa tem que fazer mamografia todo ano, né? Isso, uma vez ao ano, a partir dos 40 anos. É importante, claro que a mamografia não é um exame agradável, né? É um exame que a gente aperta, e para ele ficar bem feito, a gente tem que apertar mesmo. Porém, se a gente fizer num período do mês que a mama da gente está menos dolorida, o exame dói menos. Então, é importante a gente fazer a mamografia naquele período assim que a menstruação foi embora, que a mama da gente está menos inchada e menos dolorida. A gente fazendo o exame nesse período, o exame dói menos. Mas a maior dor não é a do aperto. A maior dor é o medo da doença mesmo que a gente tem. E a prótese prejudica na hora de fazer o exame? Gisela, dificulta. A prótese, ela esconde parte da mama. Para fazer a mamografia, ela esconde. Ela dificulta e a gente tem maneiras aqui de conseguir ver melhor. Então, por exemplo, uma mulher que não tem prótese de mama, a gente faz 4 radiografias, 2 de cada mama. A mulher com implante, a gente faz 4 radiografias de cada mama. A gente faz 2 vezes o exame dela, para a gente tentar ver parte da mama que a prótese esconde. E a ultrassonografia, a prótese não atrapalha em nada para realizar a ultrassonografia, só atrapalha para fazer a mamografia. Na verdade, não que ela atrapalhe, ela esconde parte da mama. Então a gente fica com medo dessa parte escondida que a gente não consegue ver bem na mamografia. Mas agora com o digital ficou um pouco mais fácil, né? Certamente, ficou mais fácil, a dose de radiação é bem menor, a máquina ela não é tão malvada, ela aperta menos, ela tem um controle maior, melhor da compressão. Um paciente que já tem uma hereditariedade, ele deve fazer mamografia antes dos 40? Depende. Então, assim, se eu tenho uma mãe ou irmã com câncer de mama, eu tenho que começar a fazer o exame 10 anos antes que a minha mãe ou que a minha irmã desenvolveu a doença. Por exemplo, minha mãe teve a doença aos 40 anos, então o meu controle deve começar aos 30 anos. E a cirurgia que a Angelina Jolie fez, o que você achou? Não, perfeitamente indicadíssima, porque na verdade, olha só, a mãe dela teve câncer de ovário e a tia câncer de mama, antes dos 50 anos, e as duas inclusive morreram por conta da doença. O fator de risco para câncer de mama é o mesmo de ovário. Então, o risco dela ter o câncer de origem familiar
era muito grande. Aí ela fez um teste que comprovou que era verdade. Então ela tinha aquela alteração genética que ia fazê-la ter câncer de mama. A chance dela ter câncer de mama ao longo da vida é 90%, é uma chance altíssima. Então, claro, acertadíssimo, porque ela já tinha tido os filhos, já tinha amamentado. Então, foi uma decisão muito acertada. É importante fazer o autoexame, né? Porque quanto antes você descobrir, você consegue, né, curar o câncer totalmente, né? Olha, o autoexame, eu acho que ele tem dois valores. O primeiro é histórico, porque antigamente não tinha muita coisa mesmo fazer. Então, só era possível a gente desconfiar que alguma coisa não ia bem com a nossa mama quando a gente palpava. Hoje em dia, a sensação que a gente tem quando a gente descobre um câncer de mama palpável é que a gente perdeu tempo, que a gente poderia ter descoberto aquilo antes, né? Mas, por isso, eu acho que é uma importância histórica, porque antigamente só tinha essa opção. E a outra importância é que a mulher tem que conhecer a mama dela, examinar, saber como que é a mama dela, porque quando surgir alguma coisa diferente, ela vai falar, nossa, isso aqui é novo, isso aqui não existia. Né? Então, a maior importância hoje do autoexame é a mulher conhecer o corpo dela, conhecer a mama dela. Doutora, e o homem também tem câncer de mama? Tem, mas é raro. É, a estatística é que são 100 mulheres com câncer de mama para um homem. O que você acha que a gente pode fazer para prevenir o câncer de mama? Olha, o segredo é estilo de vida, né? Hábitos saudáveis. A gente se alimentar direitinho, fazer atividade física, que atividade física previne inúmeras doenças, inclusive o câncer, de uma maneira geral, né? Não colocar angústias para dentro, ter relações felizes, bem resolvidas, estar feliz no emprego, com a família. Eu acho que o segredo está no estilo de vida. A gente tem que ter hábitos saudáveis. Doutora, obrigada. E vamos prevenir, né? Isso aí. Eu que agradeço, Gisela, a oportunidade. Foi um prazer enorme. Depois do intervalo, vamos exibir as notícias privilégia. Daqui a pouco, eu te espero. There is no fear.